Saudações florestais! Eu me chamo Arthur Brasil e hoje vamos falar sobre a possível extinção da Amazônia. Já deixa seu like no vídeo e se inscreva. E não se esqueça de ativar o sininho para receber todas as notificações aqui do canal do YouTube. A floresta amazônica, a maior floresta tropical do mundo e um ecossistema mega diverso que se regula ao clima local, regional e global, enfrenta muitas ameaças. As alterações climáticas provocam aquecimento e estão a alterar os padrões de precipitação. A cada ano que se passa, o desmatamento se aprofunda ainda mais na Amazônia. Quase 20% da Amazônia já foi derrubada. O desmatamento, né, reduz a quantidade de água que a floresta bombeia de volta para a atmosfera e isso causa interferências diretas nas chuvas. Quão resiliente ainda pode ser a floresta amazônica devido a essas ameaças? Alguns estudos sugerem que o aquecimento global de 3 graus ou o desmatamento entre 20% e 40% da Amazônia poderia fazer com que as chuvas diminuíssem tanto que o resto da floresta amazônica não pudesse mais sobreviver. Isto é, conhecido como morte da Amazônia, e é um potencial ponto de viragem no sistema terrestre. A morte da floresta levaria a um grande impulso de emissões de dióxido de carbono que aceleraria ainda mais as alterações climáticas. O futuro da Amazônia é, portanto, crítico não apenas para os 50 milhões de pessoas que vivem lá, mas também para todas as pessoas do nosso planeta. Os pesquisadores usaram modelos climáticos para testar a probabilidade de extinção da Amazônia. Mas quão bem esses modelos captaram as complexas interações e feedbacks entre a floresta e a atmosfera e o clima? Uma preocupação é que os modelos climáticos possam subestimar a sensibilidade do sistema floresta-clímica. Se este for o caso, a Amazônia pode estar realmente em perigo iminente e ultrapassar os limites climáticos ou de desmatamento, o que pode resultar na perda em grande escala da floresta amazônica. Na edição que saiu na Science Advances, Bolsch e Boris, que são os investigadores, os cientistas por trás, projetam um novo modelo de sistema acoplado à floresta atmosfera e o utilizam para procurar sinais de extinção da Amazônia. Em vez de usar um modelo climático tradicional, né, eles usaram um projeto que é um modelo dinâmico de sistema floresta amazônica clínica. O modelo inclui as principais interações entre a floresta, a atmosfera e o clima simulados à medida que a parcela de ar se move pela bacia amazônica. O modelo simula a redução na evapotranspiração, que seria, né, ali o fluxo de água entre a terra e a atmosfera, e devido ao desmatamento e à redução no influxo de umidade atmosférica devido à redução associada ao aquecimento latente. O modelo também inclui uma interação entre a vegetação e a umidade do solo, com a mortalidade das árvores ocorrendo quando a umidade do solo cai abaixo de um limite crítico. Eles então utilizam um modelo de simular a resposta da floresta. O que seria isso, né? Eles pegam a atmosfera, o clima e o desmatamento também e incrementam numa computação. A princípio, esse modelo, né, ele simula um declínio gradual nas chuvas à medida que a extensão do desmatamento se expande. Depois, à medida que o desmatamento atinge um limiar crítico, simula-se então um declínio abrupto da precipitação, com uma diminuição de precipitação de 30 a 50%. Isso ocorre devido a um rápido colapso ali da umidade que entra em funcionamento pela redução do aquecimento latente devido à perda da floresta. Quando o modelo inclui um feedback entre a vegetação e a umidade do solo, o sistema se torna ainda mais sensível. O declínio das chuvas torna-se mais abrupto e o limiar crítico de desmatamento ocorre 8 anos antes. Ao contrário de muitos outros estudos, esta simulação leva em conta interações não lineares entre a vegetação e a atmosfera, permitindo o isolamento de tais potenciais pontos de inflexão. Os investigadores usaram esta ferramenta para identificar sinais de alerta precoce de que a floresta amazônica está se aproximando de um potencial de ponto de inflexão. A diminuição da umidade do solo e o prolongamento da estação seca precedem a rápida diminuição da precipitação induzida pelo desmatamento. Pesquisando dados históricos de reanálise de clima, os pesquisadores encontraram evidências claras de sinais emergentes. Nos últimos 40 anos, a umidade do solo em toda a Amazônia diminuiu com a estação da seca, aumentando em 5 a 15 dias, principalmente devido ao início tarde da estação chuvosa. Os pesquisadores, então, usam essa ferramenta para identificar sinais de alerta precoce de que a floresta amazônica está se aproximando de um potencial ponto de inflexão. A diminuição da umidade do solo e o prolongamento da estação seca precedem a rápida diminuição da precipitação induzida pelo desmatamento. Pesquisando dados históricos de reanálise climáticas, os pesquisadores encontraram evidências claras de sinais emergentes.
Nos últimos 40 anos, para se ter ideia, a umidade do solo em toda a Amazônia diminuiu com a estação de seca, aumentando de 5 a 15 dias, principalmente devido ao início tarde da estação chuvosa. Estudos anteriores descobriram que o desmatamento causa perda florestal autoamplificada, através de um enfraquecimento da reciclagem de umidade em toda a Amazônia. Outra teoria, conhecida como bomba biótica, também sugere que as florestas desempenham um papel crucial no transporte de umidade atmosférica, mantendo as florestas e os ventos atmosféricos e o desmatamento causando um forte declínio nas chuvas. O estudo aponta ainda para a possibilidade que a própria floresta controle fortemente as chuvas na Amazônia. Em comparação às simulações do modelo climático global, indicam que o desmatamento extensivo da Amazônia causaria apenas uma mudança de menos 11 a 2% nas precipitações em toda a bacia, insuficiente para iniciar a extinção generalizada da floresta amazônica. A maioria dos modelos climáticos, mas não todos, simulam que o desmatamento causa uma redução da evapotranspiração. No entanto, a magnitude da redução é muito menor nos modelos climáticos, explicando possivelmente a sua menor sensibilidade. Uma incógnita crucial é se o desmatamento leva ao aumento ou diminuição do fluxo de umidade atmosférica. Algumas simulações de modelos climáticos sugerem que o desmatamento da Amazônia causa aumento de influxo na umidade atmosférica, compensando parte da redução na umidade devido à redução de evapotranspiração. Isto é oposto à resposta assumida pelos pesquisadores. São necessários, então, novos estudos que testem como a sensibilidade da umidade atmosférica e da precipitação simuladas ao desmatamento varia com as propriedades de superfície terrestre assumidas no modelo. A sensibilidade simulada precisa então ser cuidadosamente avaliada em relação às medições. Isso deverá ajudar a determinar se os modelos climáticos estão subestimando a sensibilidade da chuva ao desmatamento na Amazônia. Outra razão para a menor sensibilidade dos modelos climáticos pode ser a sua resolução espacial grosseira, com quadrados de 100 a 300 km, necessitando de uma representação simples de interações complexas Terra-atmosfera. Em particular, o processo de convecção crucial para a simulação de chuvas é calculado através de parametrizações, que podem não representar corretamente as interações entre a Terra e a atmosfera. O novo poder computacional permite que os modelos climáticos sejam executados na escala de quilômetros necessária para uma simulação explícita de uma convecção, permitindo aos pesquisadores explorar as interações Terra-atmosfera com detalhes sem precedentes. Isso pode ajudar a melhorar as projeções de respostas às chuvas ao desmatamento. Os cientistas mostram que o sistema floresta-clima é muito mais sensível ao desmatamento quando os ciclos de feedback da vegetação são incluídos. Mas precisamos, urgentemente, de uma melhor compreensão desses processos. Em particular, precisamos saber até que ponto a floresta é resiliente à seca. As informações emergentes de experiências de seca ao longo do prazo podem ajudar a melhorar a compreensão nesta área. Uma rede de parcelas de monitoramento em toda a floresta amazônica detectou uma redução no sequestro de carbono nos últimos 30 anos devido à alta mortalidade das árvores, possivelmente resultante aí do aumento da variabilidade climática. Este pode ser outro sinal de alerta precoce dos impactos negativos de uma mudança climática. A degradação florestal e os incêndios estão agora generalizados em toda a Amazônia, mas esses processos não estão incluídos em muitos modelos climáticos. É evidente que os modelos climáticos precisam ser melhorados e testados para garantir que forneçam informações relevantes para as políticas e não subestimam os impactos do desmatamento. Outra grande certeza não abordada no modelo concebido por Borshall e Borers, que são os pesquisadores mencionados lá no começo, é a forma com como a floresta responderá ao aumento das concentrações de dióxido de carbono, o que poderá resultar em novas diminuições nas chuvas. Informações podem ser obtidas com o experimento de enriquecimento de dióxido de carbono ao ar livre da Amazônia, que leva o nome de Amazon Phase, que estudará as respostas das florestas amazônicas ao aumento das concentrações de dióxido de carbono. Essa experiência fornecerá dados vitais para ajudar a compreender como as florestas responderão no futuro. Então, se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu like, compartilhe e nos ajude. Obrigado, valeu, até mais!